Nasceu em Figueira e viveu a vida toda em Figueira. Sempre aqui em Figueira. Nunca sentiu assim o apelo de desabalar caminho à Espanha? Não, Aqui não há muita imigração. Ah, também. Nem para a França, nem para. Fui lá na Espanha a trabalhar, mas era só a Cefa. Era só o tempo da Cefa, depois voltava. Até estava-me a dizer ali dentro que o seu grande contador de histórias era o seu avô. Era meu avô, Como é que se chamava ele? António Rodrigues Lagarto. Também homem de campo. Era do campo, foi Trabalhador rural. sempre. Fazia versos, contava quadras. Até se quiser, digo-lhe uma Sim, que ele fez, senhora. a minha avó, que eles davam-se muito bem. Um dia ele fez um versozinho assim. Esta minha Marlê é falta de educação. Assim é que é. Falta de educação, esta minha Marlê. Isto mais das vezes hei de não beber o café. Se não for a ser quem hei, já me teria batido, que já o tenho ofendido, ganhado a portões de goela, já tinha rotado a ela se tivesse outro marido. E eu fiz uma aqui à minha mulher, e nessa mesa estávamos assim a comendo, mas ela fez aqui um jantar de feijão um dia, e comemos, eu para no outro dia. Quando tem no figurito, Depois, ao fim minha dos mãe 3 dias, diz. vamos almoçar o feijão. Eu olhei assim para ela e disse assim: Sabes que eu gosto de ti? Tu para mim não cais no chão. Me dares o almoço já há 3 dias feijão. Mas já tenho as contas feitas, não as deixo vir abaixo. Sei que o resto da semana que o almoço é um caspacho. Depois diz ela: Deixa-te estar caladinho, não respondas outra vez. Não é só esta semana, é assim já todo o mês. Depois disse-lhe: As minhas contas estão certas, cá a mim não é engano, se isto fosse só o mês, mas é assim já todo o ano. E ela não se zanga quando faz essas quadras, não. Até como é que era esse tempo de contar as histórias? Eu era num montanha, chama-lhe o Alta Fradura, e meu avô estava lá 28 anos. E eu era pequenino, ia para lá com ele e ele contava-me os contos e eu aprendia tudo. O Sr. Francisco conta histórias Os aos seus menetes, netos. pouco, porque o menete já vê, a vida é outra. Sim. Ainda lhe contei algumas, mas pouco. Porque a gente naquele tempo não havia escola e agora vão para a escola bem pequeninos, pois. E o senhor chegou a ir à escola, Sr. Francisco? Bem poucos assim dias. Mas porquê? Tinha que Bem, trabalhar? oh, ia caminho da Ribeira com a minha mãe, para fazer lume ao tacho. Ela tinha que ir a lavar. E eu ia para ir à lenha e fazer lume. Naquele tempo não havia lixívia, não, era tudo, era com água quente. Morreu o pai. Tinha 6 anos. 6 anos. Chovia e muito frio, o trabalho que havia era monta. Eu fui um dia parado aqui à fradura de cima, de manhã. Chama-se a pradura de cima. Pois. É, por exemplo, e eu daqui a meio-dia ficar tipo, vim duas embora, léguas. São léguas, sim. já era casado, a ganhar Duas léguas. 6 escudos. A ganhar 6 escudos. 6 escudos. Está longe. Fui daqui, trabalhei até meio-dia. O meio-dia tivemos que vir embora, já tomou a chover, choveu um disparate. Ganharam Tivemos 3 mil, pisando hein? água desde lá até aqui, passar o barranco ali, foi uma cheia grande. Cheguei a casa, a água entrava-me aqui, saí lá o peixe. Chegou a querer-me um bocadinho de pano a tempo. Chegámos já aqui quase Não havia trabalho. já quase à noite A gente vivia do para trabalho. ganhar 3 mil reais. Até pêros, agora pêros andam aí à carrada. Só se via um pêro quando havia feiras. Era pela feira, mas Para a feira de Moura, para a feira de Serpa, para a feira de Beja. Uma flor que abriu em maio, se bem abriu bem, fechou. Um amor que eu tanto amava, gabou-se que me deixou. Gabou-se que me deixou. Ai, bronze, as portas que eu saio. Se bem abriu, bem fechou. Uma flor que abriu em maio. Olha lá.